Pra mim, a música é uma forma de expressar todos os sentimentos e coisas que a gente tem internas que vão se acumulando no passar do tempo, no cotidiano, no dia a dia. E a música é uma forma de poder dar uma vazão pra esses sentimentos e coisas. É forma de expressão, é arte, é se botar pra fora ali tudo que você tá sentindo, tipo, se expressar mesmo assim, sabe? É, total forma de expressar, é o que tem dentro de você de uma outra forma sem ser verbal. É, Regina, é expressão, pô. É botar na rua o que a gente pensa, da forma que a gente pensa, sem pensar muito num rótulo, numa fórmula, assim. Só fazer o que a gente gosta de escutar. Acho que é mais isso. Porra, hoje em dia o que é muito difícil é você ter que ser um artista multifacetado, tá ligado? Você tem que ser social media, você tem que fazer a capa, você tem que fazer o figurino, você tem que fazer a produção e é tudo sozinho. E tipo, hoje em dia é muita coisa, isso é um pouco foda, velho. É, eu acho que é esquisito a falta de, tipo, às vezes tocar, tá ligado? Tem muita banda assim que eu vejo que não tem essa parte da banda de tocar e fazer a parada nova. É muito sobre, sei lá, o que Ramone falou, assim, fica preso em tantas outras coisas que acaba que a banda fica em segundo plano, né? A música fica em segundo plano. E isso eu acho um tanto quanto esquisito, assim. É uma coisa que a gente tenta não fazer, sempre tá tocando, sempre tá se reunindo, sempre tá tocando músicas, né? Senão... Hoje em dia depende muito de ter uma presença digital, senão ninguém fica sabendo que sua banda existe. É, com isso a gente acaba ficando preso na questão dos algoritmos e várias outras coisas que... não são musicais, mas que fazem parte do processo. Uma das coisas que eu acho muito estranha mesmo é tipo um festival, achar que uma banda autoral já é muito. Acho que tem que ter mais autoral nos lugares por aí. O pessoal não vai valorizar tanto a cena autoral, assim, de repente os caras querem ver, sei lá, um cover, assim, mas não quer pagar 10, 20 conto para ver uma banda da cidade que faz som autoral, que representa a cidade. Eu acho que é mais ou menos isso.
novamente outro dia igual. Não sei se vou aguentar. Talvez eu fico tentar entender. De várias formas, todos fugirão de si mesmos e não tenho respostas para o tempo que passa sem ter usado. Sempre pego esse refrão igual. Cansado de não somar, nesse minuto posso me perder. De várias formas, todos os dias eu me perco e não tenho respostas para o tempo passar sem ser usado, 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 usado. Todos os dias, todos.